Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1739 de hoje, quarta-feira, 28 de setembro de 2011, vamos às manchetes. Calote do INSS, aposentado tem de ir à justiça. PM revela mar de lama no batalhão de São Gonçalo. Aline e Thiago pegam fogo dentro d'água. Você vai saber a respeito dos personagens Lily e Márcio da novela O Astro. Justin Bieber. Fãs têm um trem exclusivo para ir ao Engenhão. Blitz do dia flagra hospitais superlotados. Estas e outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico e com uma notícia do site ProtejaTeusFilhos.org. O jornal... Ah! Coleção Profissionais de Sucesso, volume 4. Destaque-se no mercado de trabalho. Juntando 3 seus e pagando R$7,80, você receberá um volume da coleção. Hoje tem nova cartela na página 44 do dia. E mais, hoje tem selo Profissionais de Sucesso da edição anterior, selo Coringa, E hoje tem seu número 4 da promoção do DVD Justin Bieber. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são... De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde.
ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Azeite. Uma loura havia comprado um caixote com 12 garrafas de azeite dentro, com um custo aproximado de R$25. Chegando a casa, a mulher fica indignada e joga tudo pela janela. Por quê? Não sabe. Porque no rótulo das garrafas estava escrito desde 1935. As notícias, por favor. André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê. E agora no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. PM revela mar de lama no batalhão de São Gonçalo. Escândalo. Além de ser determinante para a prisão do tenente-coronel Cláudio Luiz Silva de Oliveira, na foto, o depoimento de um cabo preso pelo assassinato da juíza Patrícia Cioli trouxe à tona uma série de crimes cometidos, segundo ele, por um grupo de policiais do 7º Batalhão da Polícia Militar. Detalhes nas páginas 8 e 9 de O Dia. O dinheiro apreendido ficava com os policiais e a eles se dava o nome de espólio. Muitas vezes a droga apreendida não era apresentada à autoridade policial. Estas duas últimas frases são frases do tenente-coronel Cláudio Luiz Silva de Oliveira. Calote do INSS. Aposentado tem de ir à justiça. Segurados entre 1988 e 1991, limitados ao teto previdenciário da época, devem se preparar para enfrentar os tribunais. Detalhes na página 17 de O Dia. Na página 12, na seção Rio de Janeiro, o bonde de Santa Teresa não tem peça de reposição há 10 anos. Na página 6, na seção Rio de Janeiro, o Padamaré, fechada por falta de segurança, reabre com policiais. Nas páginas 4 e 5 de O Dia, blitz do dia flagra hospitais superlotados. Doentes ficam amontoados nos corredores dos hospitais do Andaraí e de Bom Sucesso. Na página 7, Justin Bieber. Fãs terão trem exclusivo para ir ao Engenhão. Começam hoje vendas de tickets da Supervia e do metrô. Crianças vão receber pulseiras de identificação. Detalhes na página 7 de O Dia. Na seção de AD, Aline e Thiago pegam fogo dentro d'água. Cena picante com os personagens Lili e Márcio da novela O Astro foi gravada na praia de Grumari. Trama volta a investir em imagens quentes. Olha, essa Aline Moraes usando biquíni fio dental, hein? Olha, show de bola, hein? Ela é muito gata, viu? Olha, daí a vontade de apertar o bumbum da moça, viu? Essa Aline Moraes é muito gata. Pena que ela tenha namorado, né? Que é o Felipe Simão, ex-namorado da Luana Piovani. É verdade. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Agora, outra pena aqui é que a Aline Moraes seja fumante, viu? É. Mas agora vamos lá. Notícias do site, ou uma notícia, né? Do site protejaseusfilhos.org. Clero católico reanima seu potencial pedófilo. Bélgica. De acordo com uma publicação de Economia Terra, os seminaristas católicos na Bélgica terão de se submeter a provas psicológicas para medir ou antecipar seu potencial pedófilo. Naturalmente que a Cúria Católica Belga disse que é para impedir que ingressem à instituição religiosa os que mostrem tendências à pedofilia. Mas, na realidade, eu creio que é para selecionar melhor seus próximos colegas pedófilos e assim todos estarem na mesma frequência. Para mim é certo
que, com este novo método de recrutamento, querem evitar que os futuros pedófilos clericais cometam erros e sejam denunciados por suas vítimas ou presos pelas autoridades. Definitivamente, os sacerdotes católicos pedófilos não perderam a oportunidade de somar as suas filas às seminaristas que têm seus mesmos degenerados gostos sexuais. Que um padre pedófilo descarte um seminarista pedófilo é igual a um ladrão que não queira se juntar com outros delinquentes. Não tem de cair no engano e na hipocrisia da grande rameira vaticana. Sua falsa humildade e aparência de piedade já não nos enganam mais. E agora, as notícias do site O Fuxico. Steven Tyler e Nicole Scherzinger se beijam no palco de festival. Os dois fizeram a performance da canção Feel So Good. Nicole Scherzinger e Steven Tyler protagonizaram uma cena inusitada no último final de semana em Las Vegas, nos Estados Unidos, no palco do festival de música iHeartRadio. Enquanto faziam a performance da música Feel So Good, onde mostraram muita sintonia, os dois cantores se beijaram ao término da música, levando o público presente ao delírio e eles mesmos aos risos. Porém, apesar do beijo, eles não possuem nenhum envolvimento romântico. O vocalista da banda Aerosmith namora Erin Brady e a cantora, o piloto de Fórmula 1, Lewis Hamilton. Vale lembrar que na televisão, Steven Tyler e Nicole Scherzinger são concorrentes, já que ele integra o time de jurados do American Idol e Nicole do The X Factor. Os dois reality shows são caça-talentos musicais nos Estados Unidos. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. A Fazenda. Valesca é a última fazendeira do programa. A dançarina saiu na frente na disputa do Prêmio Milionário. Valesca Popozuda ganhou a prova desta terça-feira, dia 27, que foi ontem, né? E conquistou o último posto de fazendeiro do programa. A dançarina foi a primeira a superar o desafio desta noite, onde competiam também Bruno Surfistinha e Thiago Galhaço. Valesca conquistou a prova onde deveria ter montado um quebra-cabeça de 17 peças. Feito isso, o primeiro a montar o desafio deveria escolher 3 espigas de milho douradas que estavam escondidas em um milharal. As espigas premiadas davam o título ao participante. Os peões tiveram dificuldades de montar o quebra-cabeça e, por isso, a prova acabou demorando mais tempo do que o previsto. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1739 de hoje, terça-feira, 28 de setembro de 2011. Fica por aqui um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoado e abençoado. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, Pai. Fui!